Foi visitar o sertão, que eu fui nascido e criado. Achei muito diferente daquele tempo passado. Encontrei papai velhinho dizendo: sente, filhinho, e vamos falar de gado. Mas primeiro eu perguntei: papai, cadê mamãezinha? Ele respondeu chorando em direção da cozinha. Disse: sua mãe morreu e depois que ela faleceu, perdi o prazer que eu tinha. Naquela hora eu tremi, quase que caí no chão, sentindo a falta de mãe entrar no meu coração. E a casa grande vazia, sem a minha mãe Maria pra mim dar consolação. Disse a papai: vou embora, que aqui não posso ficar. Me deu a foto de mãe, que é pra comigo eu levar. Me despeço dos meus manos de hoje há 5 ou 6 anos. Talvez eu possa voltar. Entrei no carro chorando, e papai caminhando atrás, dizendo: Deus lhe acompanhe, Deus lhe leve e lhe dê paz. Saudade, diga ao presente, que quando vim novamente, talvez não me encontre mais. Eu fui na cova de mãe e acendi uma vela. Me ajoelhei pedindo: Deus lembre da alma dela. É um sofrimento profundo. Quando eu parti para outro mundo, eu quero ficar com ela. Eu dedico essa toada a todos que vão me ouvir. Quem tiver sua mãe Zé, lhe repara o quanto eu sofri. Pois ex-mãe é incapaz, veja a saudade o que faz. Perca a mãe como eu perdi. Pois ex-mãe é incapaz, veja a saudade o que faz. Perca a mãe como eu perdi. Vira boi, ei, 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 perca a mãe como eu perdi.